Não, não morre não, viado. É impossível. Dois capas de 90. Rilando atrás do azul. Primeiro abate. Tem mais um, velho. Pulou em tuba. Mais um. Tá aqui no bagulho amarelo, o Rafa. Na quininha, na quininha. É pra clicar em mim, rapaz. É pra clicar em mim. Tá. Clicou. Pedra. Flechado, relaxa.